mãe. O meu resultado na OmniLife é que meu primeiro fluxo menstrual veio com 9 anos de idade. E esse primeiro fluxo durou 8 meses. Então eu fiquei muito desesperada, juntamente com a minha família, por sangrar tanto e fazer uso de vários anticoncepcionais, fazendo vários tratamentos, mas nada conseguia trazer resultado para a minha saúde. De 9 anos até 20 anos de idade, eu fiquei sofrendo bastante com o sangramento, com o fluxo desregularizado, menstruando há 3, 4 meses e vinha na data errada e não tinha data para ir embora. Cheguei a ficar com anemia ferropriva, perdi 12 quilos, sofri bastante mesmo. E em fevereiro do ano passado eu pude conhecer o produto FEM, que é uma nutrição específica para o sistema hormonal da mulher. E tudo aquilo que estava desregularizado foi equilibrado. Pela primeira vez, durante meus 9 anos de idade até a idade que hoje eu tenho, 21, eu não tinha um fluxo normal. E através do FEM, o fluxo veio correto, sem dor nenhuma de cólica. Hoje tem dia certo para vir, dia certo para ir embora. Além de beneficiar a minha unha, a minha pele e meu cabelo. Então já tem um ano eu utilizando os produtos da OmniLife. Também ingressei na construção de rede. E a OmniLife só tem trazido muitos resultados. Então você que está ouvindo agora o meu depoimento, tenha coragem, tome seu primeiro passo em adquirir sua nutrição. E venha juntamente com eu receber melhorias na qualidade de vida.